Fala galerinha, hoje aí meu filho Miguel, vamos no shopping pra ele comprar um presente pra mim com o meu dinheiro, né? É, mas vamos lá, vamos fazer logo uma pergunta a ele. Miguel, tu acha que eu gosto de que cor de roupa? Branco? Branco, pai, tu sabe que eu gosto de preto. Mas vamos ver se vai dar certo, né gente, bora lá. Cheguei aqui no shopping já com ele. Será que ele vai acertar meu presente? Tô na dúvida também. Olha a cara dele. Esse capote aí? Não. Não, bora. Sabe que eu não gosto de branco, ainda mais desse. Acho que ele não vai aceitar me vestir não, gente. Hã? Esse daqui, ó. Tá me zoando, né, filha da... Oi. Minha cara? Você gostou, velho? Sim. Você quer me dar ela, hein? E aí, gente? Oi. Essa daqui é preta e cinza? É, mas não. Essa não. Vem pra cá, cá. Você não tá sabendo escolher minhas roupas, velho. E agora? Não. Aqui é de criança. Meu Deus. Ó, ele tá procurando coisa pra ele aqui agora. Você quer essa camisa? Sabia que não era só prende pra mim. Meu Deus, o Miguel ficou mais bonito. Ai, que susto. Oh, que pegada é essa, parceiro? Tá aqui na filinha, pegando a filinha, né? Oxe, cadê Miguel? Já sumiu, né? Poxa, vermelho com branco. Gostei. A gente vem assistir dos pais. Tu quer assistir Barbie? Não. Por quê? Ah, tá bom, a gente assiste. Pensei que tu quer assistir Barbie. Vou tirar uma foto aqui na caixinha, velho. Não quer tirar não foto, né? Vai pra tirar foto na caixinha, não quer não? Olha o que ele quer aí, ó. Aí tu gosta, né, filha da mãe? Não tá botando o cano na boca, né? Lá ele. Sentando, né? Lá ele. Tá com a barriga cheia? Lá ele. Terminamos, agora vamos pra casa, né? E é isso, amanhã quando eu acordar, fingir que ele me deu o presente e que ele comprou, né? Oxi. Poxa, tu comprou presente pra mim, véi? Que horas que eu não vi, rapaz? Rapaz, véi. Poxa, camisa do Bob Esponja? Obrigado, pai. Tu gostou dessa camisa aqui, véi? Rapaz, véi, obrigado, pai. Não contar. Tu comprou que horas que eu não vi? Opa, aí. Rapaz, gostei muito, véi. Obrigado, meu. Tu comprou com meu dinheiro, véi. Obrigado.